Oi, meninas! Deixa eu apresentar para vocês a mais nova aqui da família, mais novo membro. Essa aqui é a Baby. Ela é uma fêmeazinha de York que meu marido comprou para mim, porque eu já tenho um York já. Então, tô apresentando ela para vocês. O Pepeu vocês já conhecem, quem acompanha meus vídeos já viu ele em alguns vídeos. Quando eu tô gravando, ele sempre aparece, faz uma participação. Então agora vai ter mais uma. Ela tá bem novinha ainda, tem um mês e pouco. Mas é a coisinha mais fofinha, gente. Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar como eu fiz essa almofadinha de coruja. Ela é bem fácil de fazer, gente. E vocês podem fazer de qualquer tamanho. Desde aquelas bem pequenas ou fazer ela bem grandona, tá? A minha ficou assim, eu não fiz ela muito grande, porque aí vai bastante enchimento, né? Aí eu resolvi fazer ela menorzinha e ficou muito linda. E também as cores, de acordo com o seu gosto, você pode escolher várias estampas. Eu usei dois tecidos de cores diferentes, mas aí você usa a sua imaginação. Pode ser qualquer cor de estampinha, o legal é que seja de cores diferentes, a da frente e a de trás. Tá bom? Então, se você quer aprender, é só assistir o vídeo. Então, meninas, aqui eu peguei um pedaço de giz e já risquei diretamente no pano. A gente vai desenhar como se fosse uma casinha. Na ponta, tem que ter uma pontinha mais, assim, pra cima, mais fininha. Aí, eu só recortei já direto no pano, não fiz molde. Mas aí, gente, se precisar, vocês param o vídeo, dá uma olhadinha como que eu fiz o desenho. Mas não tem segredo. Aí aqui eu peguei o outro tecido que vai ficar na parte de trás, que é de uma cor diferente, né? Coloquei aquele que eu recortei primeiro e fiz o mesmo recorte. Agora a gente vai juntar os dois, eu vou colar com cola quente. Aí a parte da estampa vai ficar pra dentro, porque depois eu vou desvirar. Então aqui é só colar com a cola quente. Se você não tiver a cola quente, pode usar cola de tecido ou pode costurar mesmo com linha e agulha, que vai ficar ótimo. Aí a gente vai passar a cola quente em toda ela, só vai deixar uma abertura pra gente virar e colocar o enchimento depois, né? Aí aqui, eu já desvirei ela. E agora eu vou fazer os olhinhos dela, recortei. Eu usei potinho, se você tiver tampa, potinho, copo, tem que ser um maior que o outro, tá? Eu usei um maior, na verdade eu usei quatro. Aí aqui o narizinho, eu não filmei, gente, mas é um retângulo, não tem segredo o nariz. É só um retângulo que a gente vai colar ele de cabeça para baixo, que vai ser o bico dela. Esses detalhes eu usei o feltro para fazer os olhos, o bico. Aí eu colei também com a cola quente. Aqui eu colei a parte pretinha do olho, né? Que eu usei os potinhos e as tampinhas, um maior que o outro. Então é muito fácil, gente. Aí os olhinhos você coloca na posição que você quiser. E agora eu vou estar colocando o enchimento. Pronto, depois que ela encheu, na parte de baixo, eu colei com a cola quente. E colei esse pedacinho de tecido para não ficar aparecendo a cola embaixo. Aí ficou um acabamento mais bonitinho. Para fazer o laço, eu peguei dois retalhos bem pequenininho, dobrei e colei com cola quente. Até a minha máquina acabou a bateria bem na hora que eu ia colar o azul, mas ficou assim, gente, não tem segredo. Aí coloquei um pingo de cola e colei. Aí o resultado foi esse. Ela é bem fácil de fazer, gente, não tem segredo, qualquer um pode fazer. E fica super bonitinha pra enfeitar seu quarto. Então, meninas, essa foi minha dica. Se vocês gostaram, não esquece de dar um joinha e de compartilhar. Pra quem não é inscrito, se inscreve aqui no canal. Um beijão e até a próxima. Tchau!